Nós, nesse momento, temos a oportunidade de estar oferecendo um curso voltado para os profissionais da área de refrigeração, especificamente na área de ar-condicionado, aparelhos de pequeno porte. Nós tivemos a oportunidade de preparar esse curso no sentido de atender aquelas pessoas que anseiam entrar numa nova oportunidade de trabalho, as pessoas que querem aprimorar o seu conhecimento técnico e também aqueles que, de uma maneira ou de outra, enxergam nessa profissão uma oportunidade de trabalho. O mercado é abrangente, nós temos observado isso nos vários meios de comunicação, a solicitação desse tipo de profissional, né? Então, entendemos que essa pessoa que venha fazer esse curso vai ter uma grande oportunidade, vai estar se informando, vai estar se qualificando e, com isso, agregando conhecimento e procurando atingir a sua formação profissional com qualidade.